E no nosso vídeo de hoje, vamos mostrar as atrações turísticas aqui no alto da Serra de São Pedro, no trecho que vai de Brotas até Itirapina. E olha, são muitas atrações, hein? E já subindo a serra, temos um dos principais pontos turísticos da cidade de São Pedro, o Mirante do Cristo. E bem aqui na frente, é só atravessar a rua, nós temos o Parque Marcelo Golineri. É só atravessar a rua, nós já temos um mirante aqui, que você tem uma vista bem bonita da cidade de São Pedro. E bem no alto da serra, nós temos a Estação da Cachaça. Saindo da Estação da Cachaça, a alguns poucos metros, nós chegamos no ponto mais alto da serra. Aqui atrás de mim, nós temos a Capela de Santo Antônio. E aí você vai ter duas opções. À direita, você segue em direção a Itirapina. E é por esse lado da serra que continuaremos nosso passeio. O primeiro ponto turístico é a rampa de voo livre. E chegamos agora na rampa de voo livre. Aqui o melhor horário para se saltar com parapente é das 11h30 até a 1h. E agora vamos parar para almoçar aqui no Rancho da Tirolesa. Thank you.
O Morro do Fogão é um dos pontos mais altos aqui da Serra do Itaqueri. Possui 1.100 metros de altitude e um desnível de 450 metros. Deste ponto, você consegue, principalmente à noite, avistar as cidades de São Pedro e Piracicaba. E aqui chegamos ao sítio São José, aonde se encontra a cachoeira. Saltão possui uma ótima infraestrutura, com estacionamentos, quiosques para fazer churrascos, restaurante, trilhas, desfruto de cachoeiras, e aqui também tem chalés, apartamentos, você pode acampar. Ao final da escada, à direita, tem a trilha que leva você à Cachoeira da Ferradura. Outro ponto bastante importante aqui na história de Tirapina é Itaqueri da Serra. Agora vamos conhecer a igreja. A igreja permanece sempre fechada, daí você vem aqui na casa da esquina, essa casa branca, conversa com a dona Áurea e ela lhe dá a chave. Vamos lá! Outro ponto interessante é a casa onde o político Ulisses Guimarães nasceu. Aqui, a figueira. Essa árvore aqui tem mais de 200 anos. Há relatos que Ulisses Guimarães brincava muito embaixo da sombra dela quando ele era criança. E foi onde também ele fez o primeiro discurso político em 1940.
Entre histórias e lendas, conta a história que esse cemitério, quando foi construído, não existia cadáveres para serem enterrados aqui. E aí o pessoal estava ficando meio nervoso e foram em Brotas emprestar um defunto. E aí vieram, trouxeram o defunto foi enterrado. E depois que o pessoal começou a falecer aqui no distrito e os enterros foram acontecendo normalmente, o pessoal de Brotas veio buscar o defunto. E aí o pessoal daqui não quis devolver. E aí ficou aquela discussão. No final sentaram para conversar e aí tudo ficou resolvido. O defunto de Brotas está aqui até hoje. A lenda mais conhecida aqui desse cemitério é a lenda da menina do coquinho, que consiste no seguinte: essa menina teria morrido com um ano engasgada quando ingeriu um coquinho, e aí ela foi enterrada sem que se tirasse essa semente. E aí essa semente se germinou e deu origem a um pé de coco, né, um coqueiro, bem em cima do seu túmulo. E a menina teria se engasgado com um coquinho igual esse daqui, ó. Agora que já vimos as principais atrações em direção a Itirapina, vamos conhecer os pontos turísticos à esquerda, ou seja, em direção a Brotas. E 2,5 km à frente, nós temos a Cascata do Origon. Nós não vamos entrar hoje aqui, vamos continuar a viagem, mas eu vou deixar o link aqui na descrição. Mais uma atração no alto da serra é o Distrito de Patrimônio de São Sebastião. E mais uma atração aqui no alto da Serra de São Pedro é o Mosteiro Paraíso. Você sai aqui da frente do patrimônio, são 12 quilômetros de estrada até chegar em Torrinha. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone.
E aproximadamente 20 quilômetros da igreja de Santo Antônio, nós temos o Recanto das Cachoeiras. O local é bem bacana, tem duas cachoeiras, trilhas que levam a elas, tem um oásis que na verdade é uma lagoa artificial, só que a gente acha o preço muito caro. São R$150 por pessoa, nós estamos em três, mais a alimentação, então nós optamos por pegar esse valor e gastar com outras coisas aqui no Alto da Serra. Eu vou estar deixando um link aqui para vocês darem uma conferida como é o local. E aqui na frente também nós temos o celeiro do café.